Chamamos para a entrega do grande campeão dessa exposição Passaporte, o gerente de eventos da ABCC, Ibsen Voto. E o grande campeão dessa exposição Passaporte de Brasília é o Ox 32, RZ Taco da Carapuça, criador Rubens Elias Ogbi, expositor Luiz de Arancar Arreif Júnior, estabelecimento Fazenda Boqueirão, Areal, Rio de Janeiro. Então, chamamos outro sócio do núcleo, nosso amigo que sempre está nos ajudando, Doutor Léo, para a entrega do reservado grande campeão desta mostra. O reservado de grande campeão é o Box 18, HMR e Rubueno, criador Marco Antônio Helsing, expositor Marco Antônio Helsing e Charles Rovigo, estabelecimento Cabanha de Los R's, Mafra, Santa Catarina. Chamamos em pista o médico veterinário representando o corpo técnico da ABCCC, Dr. Luciano Passos, para entrega do terceiro melhor macho dessa amostra. O terceiro melhor macho dessa exposição é o Box 19, Influente 1561 Malfer,
Expositor Juscelda da Silva Pontes, estabelecimento Cabanha Raiz do Sul, Brasília, Distrito Federal. Criadores de cavalos crioulos do Distrito Federal para a entrega do quarto melhor macho desta exposição Passaporte. E o quarto melhor macho dessa exposição é o Box 20, Legionário da Santa Madre, criador Luiz Eduardo e Rodolfo Moraes, expositor Felipe Pupi Ribas, estabelecimento Fazenda Nossa Senhora do Rocio, Balsa Nova, Paraná. Fila de cavalos, optei pelo cavalo Zaino. Acho que é um cavalo que representa muito bem a raça, cavalo de muito selo, cabeça bonita, caminha muito bem, é um cavalo de boa garupa. E dentre os quatro, acho que é o cavalo que mais se enquadra dentro do que a gente procura. O segundo cavalo, um cavalo também que tem uma garupa forte, gostaria que tivesse um pescoço um pouco mais leve, tem uma cabeça bonita, caminhou bem encilhado ontem também. O terceiro cavalo é um cavalo adulto, também um cavalo de bastante selo, gostaria que tivesse um pouco mais de estrutura óssea e também tivesse um pouco mais de forro muscular para sua idade, mas um cavalo bastante interessante, um cavalo firme de lombo e um cavalo de uma frente leve. O quarto cavalo, cavalo também caminhou bem, cavalo de uma cabeça expressiva para a raça e um pouco mais quadrado que o terceiro cavalo, mas um cavalo bastante bom, terminando essa fila de machos.